Iniciar a gravação. Beleza, comecei a gravação. Oi, pessoal, tudo bem? Acabei de gravar um vídeo. Abaixa Calma aí, cara. Acabei de gravar um vídeo muito bom, só que o problema é que velho, puta que pariu. o áudio do jogo ele ficou extremamente alto, então isso é um problema extremamente sério. E vocês estavam ouvindo um cara até agora há pouco gritando, mas eu mutei ele, então vocês não estão mais escutando ele. Mas agora, fala aí, Giovana, se apresente para o pessoal que já te conhece, ou não. Oi. Agora você, Koff. Calma aí, a diminuição dele. E aí, Koff, tudo na moral? Tô bem. Não, você tem que falar. Eu tô chorando. Aumenta o som de novo. Tudo bem? Aumenta o som de novo. Nesse vídeo eu vou tentar zerar Funky Friday com o mod do Witch, aquele bosta. E vou tentar zerar o jogo com meus amigos vendo. Entendeu? Esse é o intuito. Tá, galera, vamos. Donald Trump aqui. Sabe o que você pode fazer? Não, vou te multar, na moral. Tá, já Bobby, fazer, Léo. Começar a ter diversão lá pra depois. Tipo, lá na. Galera, não ficar bravo com pessoas assim. Tá falando de mim ou qual nós dois? Do pop. Nossa, que easy. Estourado. Estourado. Eu tô doendo, eu meti a gente tá cantando. Gravar comigo é a maior diversão. Calma, vou ter que mutar o coffee. Mutei. Caralho, não fiz nada. Beleza, bora continuar, galerinha. Eu não Ai! A garfagem é muito gostosa, né? Vai tomar no cu. Nada. Mutado. Não, você não tá mutado. Não tô mutado. Não. Tem que mutar esse bosta, né, gente? O cara tinha um problema, porque eu não tô com uma dor de cabeça. Resolução, pop, nada, resolução. Então eu não sou bom. Ah tá, ele tá vindo. Eu não sou bom. Nossa, Cara, você é bora muito prender bom. o beatbox só pra cantar no Friday Night Funk, velho. Ah, Bibi, pom. Mais solteiras na sua área agora. Mano, você fala baixo, caralho. Eu tô com dor Que de incrível! cabeça. Meu Deus, você tá mal. Coitada, mano. Chega. Vamos Tá bom, continuar. chega. Vai, a menina tá com dor de cabeça e nós tá fazendo essa merda. Terminando o week 1. Nós é idiota, desculpa, Giovanna. Ela também é. Mano, eu acho que a Giovanna morreu, velho. A gente deu um ataque cardíaco na Giovanna. Ô, bubabo. Ibo, barabarabarabo. Peribo, bubabo. Ibo, barabarabarabo.
Mano, acho que te deu um ataque cardíaco na Giovanna. Ô, Giovanna. Giovanna, acho que a Giovanna morreu. Foda-se. Galera, a gente vai ter que socorrer uma garota. Então vou expulsar ela do grupo. A gente, Expulsar ela do grupo. E a agora... gente deixou ela surda, mano. Surda? Surda, né? Surda, né? Como é que você faz isso? Como é que você faz isso? Depois eu te ensino. Me ensina, me ensina, me ensina. Eu te ensino, cara. Sabe o que dá pra fazer também? Deixa eu te mostrar. O quê? Calma, deixa eu... Tomar no cu. Ô, dá pra fazer os efeitos de tipo desenho animado, tá ligado? Tipo... Como é que você faz Entendeu? isso? Tipo... Aonde você faz isso? Não vai se mod. Não, mas em qual lugar? Não vai se lab. Ah, tá. Tá, Mas você comprou um Pro? Bora continuar assim, Giovanni. Você comprou o Pro? Você comprou o Pro? Esse jogo é incrível. Você comprou o Pro? Daí me responde. Me responde, caralho. Sim! Ah, tá. Eu queria saber, porra. Vai, agora é o Wiki 2, hein? Agora é o Wiki 2, hein? Ô, mano, imagina o som do jogo tá maior, Maior que a nossa voz, tá certo. mais alto. Mais alto, tá mais alto que a nossa voz. Ô, eu Beleza, sei vamos como... continuar. Aperta 7 quando uma setinha for... Eita, pô. Tá bom, vai em song, Agora clica ali no spook, sei lá o que. Spook ali, ó. Aí tira tudo. Aqui. Não, tira tudo. E digita monster. Não, tudo minúsculo. Aí reload out. Cara, o que você fez? Você fez song, aí reload áudio. Reload Johnson. Reload Johnson. dá enter. Boa sorte. 3, 2, 1, go! Cara, isso dá medo, velho. Ô, me passa a gravação pra botar no meu canal também. Me passa por drive, tá? Pra a qualidade ficar de boa. Mano, que sinistro, doido. É, né? É um level secreto. Ai, mano, minha cabeça tá doendo, velho. Mano, eu não consigo olhar pra essa foto que eu coloquei e não ficar assombrado pelo meu passado. Você ouviu o que ele disse? I will eat your girlfriend. Perdendo pro monstro. Se você perder, tem um final muito assustador, velho. Não perde não. Não vai querer ver essa porra. É muito sangrento. Caralho, a menina com dor de cabeça voltou. Olá, menina com dor de To cabeça. the moon, to the werewolf, Esse aqui Tá give bem? all your blood to him. O que você tá fazendo? Tô cantando com o uma tentando pro One Street Blood. Eu ensinei a ele a jogar essa fase. Sério?
Ele apertou 7, aí ele falou, ué, aí eu coloquei Monster. Aí eu falei, coloca Monster aí. É do meu comprimido. Ah, tá. Eu pensei que você tivesse Eu tô morrido, ouvindo. velho. Eu só tinha saído. Eu falei. Eu pensei que você tivesse morrido. Ele parou a gravação só pra, tipo, ele falou assim, pera aí, gente, vamos socorrer uma menina que morreu aqui. Só bebeu o bagulho aí pra nosso autismo. Vai, eu vou sair umas 8 vezes. Eu vou deixar no seu PV pra você me passar depois da gravação. Você tem que ficar quieto, será? Oi? Você tem que ficar quieto, será o jogo. Eu sei, mano, mas é só pra deixar anotado. Para de pausar o jogo, quero cantar. Pérez Gamer é o melhor trio que já existiu na face da Terra. Sim, só que vocês dois são retardados e eu não sou gamer. Você é incrivelmente retardado. Muito obrigado pela parte que me toca. 3, 2, 1. Que isso? Eu vou pegar um chiclete. Voltou normal? É, infelizmente o demônio só tem uma música. Caralho, você tá se magando, você passou da primeira música ou não, Gabriel? Passou. Não sabia, essa é a segunda. A primeira realmente eu não consigo passar. Eu só passo uma vez porque eu já tinha jogado no Roblox. Você já jogou Ballistic? Não. É aquele mod lá da bombinha. Esse é o mod do Watch, eu conheço mais, nunca joguei. Eu não tenho nem chance contra aquilo, não consigo nem dos primeiros 10 segundos da... Eu consegui mais do que ele. Você acha que eu consigo? Eu consegui Não mais do que consigo. ele. Eu consegui mais que ele. Mentira. Foi sim, mano. Eu vi, velho. Ele falou assim, pera aí então, vou jogar pra você. Ele não passou do primeiro negócio. Como é que você fala? Ah não, velho. Ele foi tocado agora. Nossa. Nossa, lá vem então. Bloco aí. Ah, Não, é. não, Roblox não. Daí, tipo, da hora desse Fortnite multiplayer, você não precisa de nada. Eu só chamo do link, você clica e pronto, tá pra nós jogarem. Aí sim, eu vou querer. Tá vendo? Passa aí, Tá passa bom. aí. Deixa eu só pegar o link aqui. Ô, vou te matar se não estiver gravando essa porra direito. Imagina, mano, o áudio do jogo tipo, se fica mais alto do que a nossa voz. Vou matar esse filho da puta. Olha os boys. Firmeza que você. Firmeza que você. Tá bom, então. Eu... Olha o pai aqui Vai então que- transmitindo. Olha o pai transmitindo então. Olha o pai.